26 de julho. Estamos de tocaia em uma fazenda fora de Merrigine. Fecho meus olhos pensando na Hazel. Mas acabo tendo aquele sonho de novo. Mesmo sonho, hein? Isso mesmo. Não consigo afastar ele. Estou bem agora. Descanse um pouco. Não. Tenho que mostrar para o Pearson que estou pronto. Não me importa o que ele diz. Você não tem que provar nada. É bom. Cansei de aguentar as merdas dele. Em casa, se quer resolver uma coisa, faz de cabeça erguida. É o único jeito de ganhar respeito. Eu entendo. Acredite, um homem tem que lutar suas próprias batalhas. Mas respeito não significa muito se você morrer. Fico satisfeito de você me apoiar. Além disso, o bom e velho São Miguel protege a gente, então não precisamos nos preocupar. Não sabia que vocês acreditavam nessas coisas. Aceito toda a ajuda que vier. Então você vai falar daquele sonho ou não? Havia lobos matando o nosso gado. Eu fui caçar eles com meu irmão mais velho Paul quando fomos encurralados. Tô tentando! Você tá bem? Desculpa, Paul. Escuta bem, garoto. É mais que normal sentir medo. Precisamos ir pra casa, irmãozinho. Daquele dia em diante, jurei nunca mais decepcionar o Paul. Mas agora não é só ele quem devo satisfazer. Tem o Pearson. Busquem cobertura! Turner vai levar o elemento de manobra para a praça. Nosso trabalho é entrar com fogo supressivo lá daquela igreja. Perguntas? Ótimo! Eu tenho uma! Guarda pra si, Styles. Vai ganhar uma estrela dourada. Vamos! Acho que sou o favorito dele. Puta merda! Preciso de fogo de cobertura à esquerda! O resto vai pra direita! Protejam a casa! Avançando! Vou cobrir você! Acertei ele! Inimigo saindo da cobertura! Vamos! Vamos! Tenho que recarregar! A fumaça de sinalização tá pronta? Não tem uma pra você! Guarda! Daniel!
gente! Lançando fumaça! Jogando uma granada de fumaça! Arremessando granada! Jogando granada! Infantaria sem cobertura! Prendendo aqui! Kit de primeiros socorros pronto! Manda pra cá! Pra já! Recarregando! Vem na nossa frente! Entrando! Eu te cubro! Jeeps e chucrutes chegando! Arremessando granada! Ele está saindo da cobertura! Abre fogo! Indica eles, sargento! Chame na porta! Baixe cobertura! Abaixa! Granada! Feridos lá fora! Arrastem eles pra cobertura! Daniels, arrasta eles de lá! Eu te cubro! Eles estão controlando a rua inteira! Fumaça! Fumaça! Recarregando!
peguei! Inimigos a caminho! Daniel, vai pro semi-lagarta! Peguei ele! Seu kit de primeiro socorro. Reunião na porta da igreja. Ok, Daniels, você abre a porta. Certo. Tô aqui. Chegando. Vai pra porta da igreja. Agora! Pra onde eles foram? Devem ter fugido quando nos ouviram chegar. Os chucrutes deixaram suprimentos. Abasteçam-se antes de irmos pra torre. Ei, Zeus. Como os judeus não vão pra igreja? Vamos pra sinagoga. Sina quem? Quer saber? Deixa isso pra lá. Merda! Metralhadora, primeiro andar, na cobertura! Gênio, pode sinalizar pra você, primeiro andar! Por trás! Preciso da fumaça de sinalização, Aiello! Recarregando!
cuidem dos flancos! Cobertura! Olho naquelas árvores. Devo vigiar aquelas armas. Daniels, olha a porta. Vai olhar a porta, Daniels. A porta, já! Indo para a porta! Estão abatendo nossas caças! Zuzman, Aiello, vão lá e destruam aquelas armas! Sim, sargento! Daniels, Stiles, vocês vigiam da torre comigo! Tô feliz que vai ser você lá em cima. Sem pressão. Não se preocupe, eu te dou cobertura. É bom mesmo. Todo mundo subindo, vamos logo! Pegar nossa posição! Espero que não tenham medo de altura. Isso importa? Não? Vamos, sobe aqui! As armas Fleck! Tio Cruz perto do carro em chamas! Mais dois! Tio Cruz bloqueando os Usman! Tirem eles de lá! Blitz morto na frente deles! Três atiradores no edifício! Inimigo, primeiro andar! Daniels, acerta os franco-atiradores! Vejam as janelas! Acabe com eles! Mais dois! Mais um! Levante, flanco esquerdo! Tem uma outra arma antiaérea no pátio. Ela não é tripulada. Fique de olho nela. Abre o caminho. Estão perto. Lança chamas. Vejo ele. Elimine o resto. Atirando. Acabe com eles. Peguei. Foca no pelotão! Isso! Conseguiram! Abre o caminho! Segue na casa!
piratas avançando na praça. Não encurralando os rapazes, atira nas torretas! Encurralar os Usman! Limpo! Estão chegando perto das armas telhado. Fleck! Não deixem que fiquem em vantagem! Belo tiro! Bom tiro! Encurralar os Usman! Daniels, Chucrutes no final da rua! Peguei um! Peguei ele! Estão sendo atacados por trás! Semilagata atrás deles! Eles estão sendo cercados! Nada mal! Os alemães o que foi cercaram isso? Eles! Deve ser o Turner! Continuem! Deem cobertura para eles ajudarem os Usman! Jesus! Estou aqui! Segure! Não! Cuidado! Saiu do caminho! Sai já daí! Rápido! Soldado. Não, sargento. É porque eu não sou a porra da sua fada madrinha. Ah, droga. Já perdi dois homens bons lá. Temos que respirar fundo e eliminar aquelas armas. Vamos. Não vejo os Usman. Droga, eles estavam juntos quando a torre desabou. O melhor que podemos fazer é manter a posição. Não vamos deixar chegarem aqui. Tenho granadas extras, se precisar. Defendam sua posição! Foi eliminado! Vamos, eles precisam de cobertura! Chama eles! Fogo supressivo! Continuem! A arma ainda está atirando! Estão saindo da cobertura! Estão correndo para as escadas! Granadas de fumaça aqui! Os Chucrutes vão tentar tomar nossa posição! Usam lança-chamas para expulsar eles! Certo! Manda essa! Toma, Daniel! Fogo! Daniels, precisa de fogo! Aqui!
direita! Na esquerda! Sim, sargento! Falar de novo! Lança seu sinal de fumaça, Daniel! Daniels, joga a fumaça vermelha para marcar o pátio dos P-47! Fumaça vermelha, Daniels! Quer que bombardeie a gente? Fumaça! Inimigo à direita! Segurem eles até os P-47 chegarem aqui! Precisa falar de novo! Estão tentando mudar de posição! Oh, caipira! Eles vão bombardear nossa posição se você não marcar o alvo! Fumaça! Segurem eles até os P-47 chegarem aqui! Pode deixar. Bom trabalho, homens. Vocês deram o máximo. Pegaram os miseráveis em fuga. Foram soldados de primeira categoria. Eu diria que eles se saíram muito bem, não é, sargento? Talvez estivesse errado sobre eles. Vocês têm feito corpo mole, rapazes. Fui muito suave com vocês. Bom, agora vamos descobrir do que vocês realmente são feitos. Se trouxéssemos a cabeça do Hitler em uma bandeja de prata, ele reclamaria do brilho. Se continuarmos lutando como fizemos hoje, a guerra vai acabar logo. É por isso que precisamos agir para valer. Certo. Tô dentro. Capturamos Marigny. Os alemães estão se retirando tão rápido quanto avançamos. Estamos mais encrencados com o Pearson do que nunca. Vamos precisar cumprir nosso dever e mais. Por um mês, estivemos fechando o cerco sobre os últimos chucrutes fugitivos enquanto nos aproximamos de Paris. Mas como uma cobra encurralada, pode apostar que eles têm um último ataque.
Se vamos deixar a nossa marca, temos que estar prontos para qualquer coisa. Como trabalhar com as forças especiais britânicas da SOE. Algo grande está acontecendo. Quem que está? Avis está aqui. Recebemos informação da resistência sobre um trem alemão carregando foguetes V2 para um ataque no reabastecimento de Paris, perto de Argenton. Isso dá para a gente tempo suficiente para posicionar a nossa equipe. Ele deve ser detido. Vocês se provaram em Mergeny e é por isso que terão a oportunidade e o privilégio. Obrigado, senhor, mas esse parece um trabalho para mais de um pelotão. É por isso que estou juntando vocês com a SOE. Parece que vocês pegaram bastante. Não se preocupe, tenente. Deixamos um pouco para você. Os agentes Vivian Crawley lideram a operação. Eles têm trabalhado com a resistência há meses e conhecem bem o terreno. Respondam a eles. Ficamos sabendo de Mergeny. Impressionante. Não posso levar todo o crédito. Só fizemos o nosso trabalho. E foi um bom trabalho, mas eu receio que foi só um aquecimento. Olha, esse não é um trem de suprimento alemão normal. É uma fortaleza sobre trilhos. Nosso contato na resistência, Rousseau, dará suporte. Mas ataques na rede dele significa que estamos sozinhos. O destino de Paris está nas nossas mãos. Me lembra de quando descemos de paraquedas em Vercors. Emboscamos uma patrulha da Gestapo. Você é só uma romântica. Certo, lá está o alvo. Ei, tem que dar um crédito para o Chucrutz. O trem chegou na hora. É o maior trem que já vi. Blindagem pesada. Panzerzank. Aqueles V2 rodam até 320 km. Suficiente para chegar em Paris. Eles não podem chegar à base de lançamento. Movimentação adiante. Certo. Eu e a Vivian vamos eliminá-los. Turner, esse será o seu sinal. Daniels, como você e os Zussman estavam tão entusiasmados em Mergeny, vão dar apoio para eles. Vamos lá. Certo, vamos lá. Fiquem abaixados! Supressores ligados! Apaga o francotirador. Usa sua faca, Daniels. Muito bem, Daniels. Agora, oficial. Quando quiser. Atira no oficial. Tiro brilhante. Turner, pega uns soldados e contorna a casa. Daniels, fica com o Crowley. Avançar. Muito bem. Vamos indo. O franco-atirador é seu, Daniels. Fica agachado e avança devagar.
Merda! Nós podemos deixar ele... Arremessando granada! Jogando granada! Fica agachado e avança devagar.
Er Damm, er ist tot. Was kommt nach Paris? Richtig, da kommt Deutschland. Zeigen Sie sich! Er ist tot! Was kommt nach Paris? Richtig, da kommt Deutschland. Da kommt Deutschland. Ja, aber jetzt kann ich gar nicht rein. Das stimmt. Ja, da sind Mudança de planos. Fomos avistados. Jogando granada. Não podemos deixar ele ir. Temos que ir. Inimigos do correio! Retaguarda! Acompanhe! Anda, amigo! Foi ele, atacando pela esquerda! Precisamos ir atrás do trem! Um lado, às 12 horas! Merda! Inimigos adiante! Mudança de planos! Fomos avistados! Lançando granada! Não podemos deixar ele ir! Temos que ir! Granada! Do correio! Anda, amigo!
Ainda dá tempo! Mudança de planos! Fomos avistados! Não podemos deixar ele ir! Temos que ir! Do correio! Aguente firme, amigo! Aguente firme, amigo! Atacando pela esquerda! Precisamos ir atrás do trem! Merda! Inimigos adiante! Fogo! Não vamos conseguir! Ainda dá tempo! Não podemos deixar ele ir! Tem um kit de primeiro socorro! Todos atentos! Uma ajuda seria bom! Aqui! Vai ficar tudo bem! No correio! Atacando pela esquerda! Precisamos ir. Aguente firme, amigo! Merda! Inimigos adiante! Fogo! Não vamos conseguir! Ainda dá tempo! Não podemos deixar ele ir! Preciso de um kit! Corta em caminho pelo correio! Pra já! Chucrute sem cobertura! Me passa, rápido! Aqui vai! Preciso de mais munição, tenente! Atenção, Daniel! Inimigo saindo da cobertura! Estão vindo pra cima! Hora de andar! Vamos! Lançando granada! O trem tá indo embora! Daniel, da porta! Daniels, levanta! Todo mundo nos jipes, agora! Temos que parar esse trem! Vamos, vamos! Segure! Merda, cuidado! Fica no caminho! As árvores estão caindo! Aguente firme! Consegue ver? Trabalhando nisso. Ele está escapando! Curva para a direita aqui antes! Estamos perdendo ele! Vamos! Rápido!
Eu devia ter dirigido. Agora é a sua chance. Assume a direção. Merda. Vamos nele. Tenta acertar ele. Mantenha estável. Eles estão jogando granada. Ande. Temos que chegar na frente do trem! Continue! Lá em cima! Tem um tubarão! Tem mais vindo! Metralhadora! Estamos apanhando aqui! Nos tira daqui! Não vão nos acertar se chegarmos perto. Continuem! Lá em cima! Tem que subir o vagão! Tem mais vindo! Ótimo, Daniels! Nos tira daqui! Não vamos acertar se chegarmos perto! Granada! Pode deixar! Puta merda! Isso acabou de acontecer? Conseguimos! Essa vai ficar pra história. Espero que o Stiles estava com a câmera. Esse Pearson bem que podia sair da nossa cola por 5 minutos. Sigam-me. Vou levar vocês pro seu pelotão. Desculpe. Quem diabos é você? Uma amiga. Depressa! Joga! Vem na nossa frente! Acho que você tá cheio, colega! Preciso de um kit! Aqui! Estão vindo pra cima! Ah.
granada de fumaça! Arremessando granada de fumaça! Eles estão lá na frente. O seu pelotão foi por aqui. Manda pra cá! Não podemos perder tempo. Chegamos. Vamos lá. Acredito que esses dois te pertencem. Ah, conheceram a Rousseau. Ela tá com o Maquis, resistência francesa. Ela matou um chucrute que atirava na gente. Podia pelo menos tentar capturar e interrogar eles antes? O trabalho seria maior que a recompensa. Achei que tínhamos te perdido. Parece que fizeram um estrago. O trem devia ter sido parado, não destruído. É, desculpa por não ter acontecido como planejado, mas pelo lado bom, acabamos de alertar de todos os malditos postos avançados alemães da região. Então temos que ir, vamos. Só quando terminarmos a missão. Não é mesmo, Major? Precisamos da sua ajuda para... Não sei como, mas Zuz e eu sobrevivemos à destruição daquele trem por tempo suficiente para a gente se encontrar com uma francesa durona. É conhecida como Rousseau. Ela é membro da Resistência e, se puder acreditar, ela nos fez remexer destroços para achar uns documentos. Ela precisava deles para uma missão em Paris. E ela tinha um serviço para a gente também. Depois que explodimos aquele trem, ganhamos tempo para Paris. Agora a Resistência vai usar os documentos que capturamos para se infiltrar no mundo nazista da cidade. Podem contar comigo.